Garden, seu policiamento ostensivo a pé, que é dividido em meios militares de Rondônia, atualmente sob o comando do senhor coronel PM Lioberto Mirajara Caetano de Souza, conta hoje com aproximadamente 646 homens e mulheres bombeiros militares da Federativa. E agora nós vamos assistir ao desfile motorizado de viatura do auxiliar. Aqui nos mostrando cada tipo e suas características. Cada tipo da viatura e suas características. Neste momento, senhoras e senhores, vamos dar início ao desfile cívico escolar e também entidades. Temos aí a Zonaria Guilmaró. Porém, com a construção de novas salas, hoje somam 28 em pleno funcionamento e reestruturação do quadro organizacional do colégio. Pelo decreto número 47. De 19 de dezembro de 1947 e instalado em 14 de abril de 1948. De vanguarda, onde a busca pelo melhor ensino possível é a tônica, o que o mantém à frente do seu tempo.
Nele se procura a verdadeira gestão escolar, onde toda a comunidade se manifesta, participando ativamente de toda a sua vida administrativa educacional. Administrada sob a egide da filosofia militar, aliada ao conhecimento educacionais e voltada para os anseios da comunidade. Comunidade a que serve. Neste momento, se aproximando, portanto, do palanque oficial do Instituto Estadual de Educação Carmela Dutra, rádio primeiramente instalada do Grupo Escolar Duque de Caxias, funcionando também ali a Divisão de Educação. Em 1951 foi transformada em segundo grau Carmela Dutra. Em 1984, por força do decreto, foi criado o Instituto Estadual de Educação Carmela Dutra com os cursos de primeiro e segundo graus. E em 1986 foi aprovado o projeto Criação de Estudos Adicionais para a Alfabetização. Senhoras e senhores, neste momento, se aproximando do papel oficial, a Escola Estadual Barão dos Solimões, a primeira escola de Rondônia, apesar das ampliações e reformas pela quase passou nestas décadas. Neste ano, a nossa escola completou 89 anos e tem como gestores os professores Marcelo Lima de Araújo e Simone Plites de Souza, conta com 69 servidores e 898 alunos, rapidamente matriculados atendendo as séries finais do ensino fundamental e ensino médio. É de 107, 157 professores para atender os três turnos: ensino fundamental, ensino médio. Da Escola Estadual Marechal Castelo Branco. Escola que tem como diretor e professor Jefferson Sade Guimarães e vice-diretora Joel Oliveira de Souza. Aí, portanto, em frente ao palanque oficial, Escola Estadual Marechal Castelo Branco, que recebe neste momento o aplauso de todo o público presente. As meninas... Senhoras e senhores, a Escola Estadual de Ensino Médio Major Guapidaia, em sua sede na Rua Padre Chiquinho, conjunto Santo Antônio, no bairro São João Bosco. A escola foi criada na modalidade futsal feminino. Escola que foi realizada na cidade de Jiparaná, com isso irá representar o estado de Rondônia nos Jogos Escolares Nacionais da cidade de João Pessoa, na Paraíba. Escola Major Guapidaia, em frente ao palanque se aproximando, Escola Estadual Professor Francisco de Moretes, do distrito de Escola Juscelino Kubitschek. Se aproximando, portanto, a fanfarra da Escola Juscelino Kubitschek. Escola que atende, nos três turnos, 1.667 alunos, com 19 salas de aula, nas modalidades regular e educação de jovens, adultos, no segmento do ensino fundamental e médio. Além dessas modalidades, a escola atende também alunos do projeto Coapológica, é composta por 50 professores e 54 servidores administrativos.
momento. Fanfarra da escola JQ, da Casa Civil do Governo do Estado de Rondônia, Dr. Marco Antônio de Faria. As crianças fazendo as suas evoluções, suas coreografias, da escola Juscelino Kubitschek. Escola Estadual de Ensino Fundamental e Médio, Maria Carmosina Pinheiro.